salve nação corintiana. Primeiro jogo sul-americano da temporada, Corinthians e Racing. Primeira fase da Copa Sul-Americana. Nós estamos aqui dentro da Arena Corinthians. Amo Coringão. Essa é a única taça que falta na nossa sala de troféus. Então vamos jogar com raça essa porra aí. Vamos levar a sério pra tentar no fim do ano aí conquistar o título da Sul-Americana. Demorou? Vai deixando o seu like aí, compartilha e se inscreva no canal. Mais um vlog pesadão pra vocês. Estamos aqui dentro já, ó. Aqui, ó. Arena Corinthians. Vamos que vamos. Bora buscar essa classificação. Primeiro jogo é hoje aqui. E é nóis. Tamo junto. E vai Corinthians. Vamos jogar com raça!
Corinthians, porra! É Corinthians! É Corinthians! É Corinthians! É Corinthians, porra! Que é Corinthians! Custa gol! Custa gol! É Corinthians! É o Corinthians, caralho! É o Corinthians! Porra!